E aí, boy? E aí, show? Meu irmão, doido. Você viu o resultado? Eu vi, cara. E aí, como é que foi, bicho? Rapaz, eu tava na minha mão e o cara veio na direção, assim, junto, de imediato, entendeu? Tipo assim, apontou, mirou e veio. Foi mesmo? Foi. Mas tu chegasse a parar o carro ou tava andando? Não. Eu reduzi a velocidade. Né? Porque, tipo assim, eu quando eu vi ele no alto lá da colinazinha lá, depois do viaduto, ele tomou um pouco pra direita. Eu fiquei já ligeiro, esperto com ele, né? Aí quando chegou no meio, assim, ele veio em direção, veio vindo, ainda puxei o carro. Porque se eu não puxasse, ia pegar bem no meio mesmo, entendeu? Aí eu puxei pra coluna do carro, que ainda mais segura, né? Pronto, aí sofri, bateu e encostei no acostamento. Mas ele vinha ultrapassando alguma coisa ou vinha doido? Não, vinha sozinho. Sozinho, perdeu o controle da moto? Foi. Foi mesmo, bicho? Foi. Meu irmão, e a galera? Oi? E a galera do passeio? Não, aí... Fica naquele estado de choque, né, abalado só. Sim. Mas tudo tranquilo. Eu vi que não foi nem imprudência minha nem nada. Claro. Aí seguiram no passeio e tal? Foi, algumas pessoas foram no passeio e outras querem retirar e voltar. Não tava fininho não. Aí tu voltou pra casa? Aí eu tô voltando aqui com os turistas aqui ainda. Entendi, beleza, meu. Aí, viu? Mas tá já pode dar um alô pra tomar aí, tudo tranquilo, viu? Tá bom, valeu, meu irmão. Valeu. Show. Bom, valeu. Valeu.